Hoje é dia de festa, é dia de jogo de futebol. Eu sou o Thiago Leifert e quem traz os comentários espertos, grandes sacadas, é Caio Ribeiro. Boa tarde, Thiago. A gente aqui está na expectativa de um grande jogo de futebol. Caio Ribeiro, alguma chance para apontar um favorito no jogo de hoje? Você vai me cornetar dizendo que eu estou em cima do muro, Thiagão, mas são elencos muito parecidos. Acho que não tem favorito hoje. É, você está em cima do muro. Não tô. E a torcida está confiante porque os visitantes têm a pior defesa do campeonato, uma mãe. O time está muito pesado, muito paradão lá na frente. Dificilmente os atacantes conseguem levar vantagem em cima da marcação adversária. E assim vai jogar o time anfitrião. O time chega organizado no 4-5-1 ofensivo, esquema popular nos últimos anos, né? Muito usado pelo Chosen One, Mourinho. Ele foi campeão europeu com a Inter jogando desse jeito. Era o Milito enfiado e o Eto'o, Snyder e Pandev chegando por trás. E é um time, Caio, que costuma pressionar o tempo todo, né? Com muita disposição em campo. A gente vai ver que até os jogadores ali da frente vão voltar um pouco para dar o primeiro combate e ajudar na marcação. O juizão soltou o cronômetro, apitou, bola rolando. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Benavente. E aí a zaga fica com ela. Ele já tá pressionado ali, hein? Recuou lá pro goleiro e a torcida não gostou, não. Passe de cabeça. Chegou firme a defesa. Benavente. Bola com a defesa agora. E ele se manda pro ataque com a bola. Desarme feito. Que belo chute! Vai pra fora. Eu já ia gritando gol. Benavente. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Vamos. Olha que linda bola enfiada. É só caprichar. Olha lá. Gol! Gol! O time passa à frente no placar, vai jogar em vantagem agora. Só não pode chamar o adversário para cima, ainda tem muito jogo pela frente. Um tiro a queima-roupa aqui no videogame, não dá para errar, Caio. Não dava para perder, Thiagão. E ele também se movimentou muito bem antes da bola chegar. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Kitsio. A defesa antecipou a bola enfiada. Até onde ele vai com a bola? Desarme preciso na hora certa.
O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Corta a zaga. Passe interceptado no último instante. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Bola enfiada. Olha o gol pintando. E tá dentro da caixinha. Gol! Jogo empatado e vai esquentar, Caio. Principalmente se ninguém se conformar com o empate. Eu queria muito ver os dois times buscando a vitória. Benavente. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. Assim o goleiro agradece, foi quase um recuo de bola. Engatou a primeira, a segunda, vamos que vamos. Boa chegada da zaga. Tem muito espaço sobrando para jogar pelo lado. Cruzamento em cima do goleiro. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. E a arbitragem encerra o primeiro tempo, 1-1. Bola em jogo para os 45 minutos finais. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Perdeu a bola nessa dividida. Bola enfiada. Olha que boa chance. Pra fora a bola, que perigo nessa bola colocada, saiu por cima. Só faltou o gol, ele bateu muito bem na bola, levou azar. Tá sem marcação e ele vai avançando. Falta marcada e é muito perigosa. Pega o goleiro com muita firmeza. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Benavente. Corte feito. Kitsio. Vai pintar ataque perigoso. Vai com tudo para cima da defesa. Buscou a segunda trave. Todo mundo respira aliviado. Ele afastou o perigo. Já tem companheiro chegando para ajudar. Que belo chute! Que pena, seria um golaço, ele errou o voleio. Thiago, ele fez tudo certinho, só faltou acertar o corpo na hora de finalizar. E ele se manda pro ataque com a bola. Ganha a dividida. Mais um passe certo para ele, a porcentagem de acerto tá alta. Tem um corredor livre nessa lateral do campo. Cruzou para o tumulto, bola mansinha, o goleiro ficou com ela. O relógio está marcando 25 de jogo, faltam mais 20 minutos. Cruzamento vai lá na segunda trave,
Pra fora e por muito, nossa, cabeçada horrível. Eu não sei se ele cabeceou de olho fechado, se ele não pegou como ele gostaria, se não ajeitou o corpo na hora da finalização, mas Caio, não foi legal. Caio, foi ruim, foi horrível. Fala, foi horrível. Tá. Fala, foi horrível. Foi horrível. Passe bem interceptado. Vamos ficar de olho nesse ataque. Saiu a bola, é lateral. Tem mudança no time. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Kitsio. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. O técnico perdeu a paciência e é todo mundo pra frente. O time quer botar pressão no adversário, Thiagão. Vai bombardear a área e abusar dos cruzamentos. Promessa de muita emoção nos minutos finais. Jogo indefinido. E ele manda o perigo embora. Faltam 8 minutos, o jogo está acabando. Vai pintando uma boa jogada por aqui. O professor deixou o jogo seguir. E acertou, Thiago. O time levou vantagem. Abriu o jogo na lateral. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Uma grande chance para contra-atacar. E apita o árbitro. Os 90 minutos.